dar uma dica para você sobre bruxismo. Então é necessário que você faça um trabalho integral com o seu cliente. Trabalhe todos os pontos do pé, tanto no pé direito quanto no pé esquerdo. E após esse tratamento, essa primeira fase do tratamento, você começar a observar as questões emocionais que estão envolvendo o seu cliente. Muito provavelmente, seu cliente pode estar passando por um quadro emocional agudo, talvez uma certa irritabilidade intensa, e aí sim, com os 5 elementos da medicina tradicional chinesa, você vai conseguir fazer a harmonização. Eu sou o professor Roberto. Eu sou a professora Vilma. Esse pessoal vai ganhar presente hoje? Vai ganhar presente O que hoje. eles vão ganhar hoje? O mapa dos 5 elementos O mapa dos pés e um apalpador. De que jeito que eles ganham? Adquirindo o nosso método SPO. Isso!